E aí, pessoal, beleza? A gente está aqui no Maverick e talvez já tenha acontecido com vocês esse problema aí, no Maverick de vocês ou de algum cliente, sei lá. Mas o que acontece é, tá vendo aquela mola azul clara ali? Ela serve para quando você pisa na embreagem, ela te ajuda na hora que você solta e na hora que você pisa, dependendo de um determinado ponto. Tá certo? Olha lá. O que eu tô fazendo aqui, ó. Pisando, soltando. Acontece que com o tempo, né? Quanto tempo já tá essa mola aí, com as folgas tudo, isso acaba prejudicando a embreagem. Porque a embreagem, a embreagem desse carro, ela tá saindo aqui, ó, bem em cima. Bem na hora que ela dá esse impulso aqui, ó. Ela ajuda para soltar a embreagem. Então você não consegue sair com o carro sem dar aquele tranco. Então o que a gente vai tentar fazer, o legal é sair ali embaixo, né? Aí quando você deixa para sair lá embaixo, o pedal trava lá no fundo, com o carro andando, ele fica aqui, ó. Aí você tira o pé, a embreagem não sai. Tudo por causa do sisteminha ali de mola. Quase que ele parou agora. Então a gente vai tentar colocar uma mola de retorno aqui no pedal, em algum lugar aqui. A gente vai tentar bolar alguma coisa. Eu já fiz uma vez, a gente eliminou essa mola azul aí, ó, e colocamos uma mola aqui em cima e lá embaixo. Aqui, como o sistema tá legalzinho, não tem, ele só tá com esse problema de não retornar direito, a gente vai tentar colocar uma mola auxiliando o retorno do pedal por aqui mesmo. Vamos ver o que dá para fazer. Puxar um suportezinho, alguma coisa aqui, aí eu mostro para vocês. Tá bom? Eu até tenho essa mola aí guardada, de uns dois carros que foi tirado, mas isso aí não tem jeito. E o cliente também não quer mexer muito no carro, enfim. Se fosse fazer alguma coisa, tem que tirar a pedaleira, embuchar, né? Mas não é esse o caso. Vamos ver o que a gente consegue aí. Valeu, galera. Bom, pessoal, fiz um teste lá. O que vai acontecer é o seguinte: essa aqui, ó, é a trava do pino do acionamento da embreagem. Ela passa na pedaleira e vem essa trava, certo? Essa trava vai ser substituída por essa mola. Eu vou dar um ângulozinho nela para ela travar. E aqui a gente vai fazer uma haste presa no parafuso do suporte do botão de abertura do capô. Então, a princípio, você olha assim e fala, pô, mola pequena e muito grossa, né? Mas como ela vai trabalhar ali perto da articulação do pedal, ela ficou macia. Eu fiz um teste, tá vendo? Com arame ali, com suporte improvisado. Testei diversas, né? Diversas molas aqui. E essa aqui foi a que ficou mais legal. Ela não alterou quase a força que você tem que fazer. Ela não alterou, né, a resistência da pedaleira. E retornou legal. Entendeu? Então é isso aí, ó. A molinha vai fazer a vez da trava. E a gente vai fazer um suporte para poder prender isso aqui ali no painel. Certo? É numa parte rígida lá do painel, para não ter problema. E vamos ver o que dá. Valeu. Bom, pessoal, dei uma estudada lá embaixo e simulei alguns suportes, tudo, e o que chegou, o que ficou mais legal foi esse aqui, ó. Fiz em alumínio. Aqui é onde vai a pontinha daquela mola, certo? Que ela já está encaixada na pedaleira. Eu fiz uma dobrinha a mais lá para ela não escapar, tá? Então aqui vai pegar na mola. E aqui ele vai vir assim no suporte de coluna de direção. Ele tem um acabamento de plástico. Eu tirei o acabamento de plástico, frouxei o suporte, vou encaixar nele e fazer assim, com a mola engatadinha nele aqui. Aí eu vou apertar a coluna de direção vai sanduichar ele no painel aqui, ó. Entendeu? Para não ter que fazer furo, não ter que fazer nada, eu fiz esse Lzinho aqui. Então ele vai ficar apoiado, sanduichado no painel, segurando a mola. E a hora que vier com acabamento plástico, some tudo isso daí. E vai ficar um suporte bem firme. Beleza?
Depois eu vou tentar mostrar lá ele montadinho lá antes de pôr o acabamento. Valeu, galera, tá saindo, hein? Mas já deu para ver que no pedal vai dar para deixar a embreagem bem baixinha. Valeu. Olha ali, pessoal, o suportezinho, tá vendo? Aquele que eu falei. Ele é abraçado ali no suporte da coluna, que tá solto, dá para ver que ele tá solto. Indo ali na molinha. Ó, a molinha engatada na ponta. E ela fazendo a vez da trava da embreagem ali, da haste da embreagem. Tá vendo? Então agora o que que eu vou fazer? Eu vou apertar essa porca aqui, bem apertado. Aí ele vai sanduíchar esse suporte aí que abraçou o suporte da coluna contra o painel. Apertar bem. Aí aperto o outro lado também aqui, que foi solto. Ali, ó. Solto. Deixa bem apertado, vê se não fica nenhuma folga na coluna. Acredito que não vai ficar. E depois ali está o acabamento da coluna. Ele vai por cima de tudo isso aí, esconde tudo. E já era. Eu acho que foi o melhor jeito. Olha o estado do puxador do freio de mão. Tem que trocar. É isso aí, galera. Acho que vai dar certo, hein? Bom, pessoal, tá ali a malinha instalada. Vou tentar acionar aqui com o braço. Olha lá, tá vendo? Ficou pertinho da original ali, azulzinha. Agora vai dar para pôr a embreagem bem baixinha e ela não vai travar o pedal. Ficou firme o suportezinho, sumiu tudo. E evita de ficar desmontando, fazendo furo, né? Beleza? E olha o acabamento, ó. Como escondeu tudo, tá vendo? Olha lá o alumínio vindo por trás dele ali. E é isso aí, ó. Pô, as borrachinhas novas. Essa manopla nova. Regular a embreagem de novo. E vamos que vamos.